E aí pessoal, beleza? Como vocês estão? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal No Rolê com Vander. Bom galera, hoje é domingo, dia 6 de novembro. Estou saindo aqui de Avaré para um rolezinho lá em Piúna, que dá mais ou menos 170 quilômetros daqui de Avaré. Hoje vai acontecer o primeiro moto trail, galera, lá de Piúna, que é... vai ser um encontro só de big trail, de moto trail e de big trail. É, show de bola. E também vai ter um rolezinho lá de off-road, lá de uns 45 km, por aí mais ou menos, duas horinhas. Aí estamos indo lá, apesar de eu não ter big trail, né? Nem trail, pop não ser nenhuma dessas, mas dá pra ir lá se divertir um pouquinho. Tem uma galera que eu conheço aí pelas redes sociais aí, vamos lá conhecer pessoalmente. Estou indo solo, sozinho, Deus e eu. Off-road amanhã não vai, né? Como a maioria sabe aí, não curte muito off-road, então não veio. Agora são 6 horas da manhã. Tô meio atrasado, cara. Acho que eu deveria ter saído umas 5h30, eu acho, viu? Porque dá mais ou menos umas 2h30. E lá é pra reunir a partir das 9 no máximo, né? 9 horas começa lá o briefing lá e tem que estar lá 9 horas. Vamos ver se chega lá até as 9. Acho que chega sim. 170 km em 3 horas. Acho que dá pra fazer. Isso aí galera, acompanha aí que o rolezinho vai estar show de bola hoje, hein? Mais pra frente eu volto. Olha aí pessoal, estamos aqui descendo a serrinha de Botucatu aqui, ó, passando em volta dela. Como agora tá chovendo, né? Tá tudo verdinho, ó, tá tudo bonito agora. Passou a época da estiagem, né? Agora tá tudo verdinho, ó. Tá bonito, ó. Um verde bem forte, né? E pensa no vento, cara, galera, contra aqui. E frio, hein? Putz, acho que eu deveria ter vestido uma blusa a mais. Uma blusa por baixo. Eu tô só com a jaqueta e o forro da jaqueta aqui. Deveria ter vestido uma blusa a mais. É, mais tarde já vai esquentar um pouquinho. Olha que bonito aqui, quem daria um mirante bonito também, hein, se fizesse. Na verdade aqui não é Botucatu, né, que na verdade é São Manuel. Olha que bonito aqui o visual, hein. Só plantação, hein, olha. Mais nada. O que é? Não sei, galera. Não manjo nada disso. Vamos por o abastecimento, o primeiro abastecimento aqui do dia, aqui em Santa Maria da Serra. Não tem gasolina aqui, galera. Vamos lá no posto da cidade. Brincadeira, um negócio desse. Essa greve dos caminhoneiros já acabou, pô. Não tem gasolina no posto. Gasolina. Isso que é o problema de andar com moto pequena, galera. Com tanque pequeno, na verdade, né? Moto com tanque pequeno. É esse BO. Esse é o problema de andar com moto com tanque pequeno. Agora é 7h30. Vou perder um tempinho aqui entrando na cidade. O cara disse que aqui na cidade tem gasolina. Só tem álcool. O bolso é que minha pop não é álcool, né?
se fosse flex, né, você podia pôr álcool aí, beleza, dá pra chegar até lá tranquilo. O problema é que não é, né, esse que é o problema. Olha aí. Diz que tem gasolina aqui. Vamos ver. É, pra completar a gasolina. Tá tendo falta de gasolina aqui? Lá em cima tá. Lá, né? É, eu passei lá, não tem gasolina? Vou lá, não tem? Não tem. Abastecido. Aqui tem combustível na cidade. Na pista aqui não tem. Isso aí, são 7h38 agora, 20 para as 8, galera. Falta aí acho que uns 50 km agora pra Ipeúna. Acredito eu. Então vamos chegar lá umas 8h30. Vai chegar pouco antes das 9 lá. Tá rendendo bem até, apesar do vento contra. Eu tô sem baú, então tá segurando mais, menos o vento, né? Tá. Eu tirei o baú, depois eu mostro aqui, galera. Eu tenho uma bolsinha estanque de 10 litros, guardei as coisas nela. As ferramentas e câmera de ar. Simbora, perdemos aí uns 10 minutinhos nessa parada aí. E a última vez que eu passei aqui nesse pedágio tava, não tinha inaugurado, agora já tá inaugurando. Moto 3,60. Olha que bonita aqui a serra aqui, ó, de São Pedro. São Pedro, Santa Maria. Bem bonito. Falta 9 km, estamos quase chegando já. No grupo tinha bastante gente que confirmou a presença. Vamos ver. O pessoal da organização está esperando umas 100 motos mais ou menos. Já veio uma galera ontem, né? Tem galera de Minas que eu tava vendo lá, Paraná. Eles já vieram ontem aí, dormiram num camp aí, nas pousadas. Vai ficar aqui no evento hoje. O evento é só hoje. Hoje, galera. É o primeiro moto trail de Ipeúna. Aqui em Ipeúna é a primeira vez que eu tô vindo, galera. Olha que bonito lá, a serra lá no fundo. Bonito, hein? O lugar. Bonito. É a primeira vez que eu tô vindo. Vamos conhecer aqui essa região. São Pedro eu já conheço, já vim algumas vezes. Agora aqui em Ipeúna, que é do lado, eu não conheço. Falando em São Pedro, vamos ver se eu passo na volta, galera, na Serra de São Pedro, é aqui do lado. Vamos ver se eu vou lá ou eu vou voltar por outro caminho. Olha que bonito aqui. Visual bem bonito, cara. Vale a pena vir pelo visual, hein? Olha. Chegamos em Ipeúna, então. Vou achar o centro agora aqui. Vai ser lá na Praça da Matriz. Bem-vindo a Ipeúna. Welcome to Ipeúna, a capital da agricultura natural. Legal. Centro, Praça André. Que é pra cá, então. Deixa eu pegar o GPS aqui e colocar o GPS, vai ficar melhor. E olha que bonito a serra de Tiquiri ali, Itaquiri, eu acho.
Olha que bonito, bem bonita ali a serra ali. Serra do Itaqueri, é isso aí. Olha santa aí, não sei qual que é. Alguém sabe aí, galera? Qual que é a padroeira daqui de Ipeúna? Cara, eu tô sem baú, como é que faz diferença, hein, galera? Tanto pra andar na rodovia como pra dirigir. Ainda mais com aquela grelha que eu uso em cima, é pesadinho, cara. Então é... faz diferença, viu? É, chegamos aqui na praça. Vamos ver onde que vai ser o evento. Será que é aqui? Vocês não tem ninguém aqui? Ah, tá ali a turma, olha. E aí? Bora! Bora! Só levantar e ir embora. Ah não, agora tem que acostumar com o novo agora. E aí, tudo bom? Ah, sabe, estrada de terra não vai, né? Olha os motocas reunidos aí. Então, o André fotografando aí o evento. Só popinha aí, pequenininha. O resto é só motona. E tem uma Harley no meio ali. Sair. Daqui a pouquinho nós saímos pro evento. Pessoal aí que quiser fazer a ficha de inscrição, agora é a hora, hein? Aí. Fala, Nelson! Nelson do Cabo de Cana e o Newton no Champ. Aí. Chegando mais moto lá. Olha aí pessoal, estamos saindo aqui então para o rolezinho. São 25 km de rolê contemplativo. E quem quiser voltar depois, tem um trecho que dizia: quem não quiser, é só seguir para os 45 daí, total. Então, vamos ver se eu vou pelos 25 ou depois eu vou pelos... vou até os 45. Senti lá na hora.
Olha aí, vai começar o off-road. Então são 25 km inicialmente, galera. Uma parada a 10 km. E depois segue para os 45 km total daí.